Olá meninas, sejam bem-vindas ao meu canal e aqui a mais umas comprinhas então da semana. Esta semana fui comprar, sim, o que precisava mesmo em casa era fruta e mais umas coisinhas assim aqui que vieram também a acompanhar e que vos vou então já mostrar. Então começando, portanto, aqui para a fruta e para os legumes, que era basicamente o que era necessário aqui esta semana, assim. Comprei batata, e fiz todas as compras no Continente, esqueci-me de vos dizer, ok? Batata, trouxe assim duas saquinhas de batata, ok? Trouxe alho francês, assim este já cortado, assim em três assim, rolinhos. Depois cenouras, portanto, alho francês e cenouras. Eu com, é assim, geralmente cá em casa fazemos muito isto e batata, alho francês, cenoura, batata, misturamos muito estes três. Depois fui comprar fruta, como vos disse, comprei uva branca, sim, estavam com muito bom aspecto as uvas, sim, estavam assim grandinhas, eu gosto das uvas grandes, sejam desta uva branca, seja mesmo a outra Red Globe e assim, aquela vermelha, não é? Fui comprar bananas também. Assim, um cachinho de bananas, gengibre também, estava com muito bom aspecto também o gengibre, portanto trouxe mais um bocadinho, assim eu gosto assim destes bocados grandes, sabem? É pena o gengibre ser um bocado realmente caro, no entanto até estava em promoção, ele costuma ser ao quilo a 4,99 e agora estava a 3,99, portanto ficou um bocadinho mais barato. Trouxe também ameixa amarela, assim mais umas ameixinhas aqui para provar, ver se são boas. Aqui, portanto esta é a mesma ameixa amarela, exatamente. E trouxe também estas que eu também costumo comprar quando encontro, que é aquela ameixa Rainha Cláudia, sabem? Que é assim mais docinha, gosto imenso também da Rainha Cláudia. Eles tinham assim estas couvertezinhas, sabem? Esta assim que com 750 gramas, assim, portanto, Rainha Cláudia, vamos ver se são boas. Portanto, fruta, depois trouxe bacon fatiado, assim mesmo do fatiado express do Continente, portanto custou 1,79€. Trouxe peitos de frango, exatamente, assim, 530 gramas, estas embalagenzinhas, agora trouxe da Quilon, mas também costumo comprar mesmo do deles, às vezes embalado do Continente. Vou fazer grelhado, em princípio, grelhadinho mesmo na grelha, a acompanhar assim com os legumes, é como eu gosto também assim do peito de frango. Depois trouxe tortellini de queijo e presunto, portanto, assim estes, da Rana, gosto imenso, compro várias vezes também, é fácil, é só colocar na água, assim é em pouco tempo, é só uns minutinhos assim a cozer. E depois é só temperarmos com o que quisermos, por exemplo, com um bocadinho de azeite, etc. Assim, dá um acompanhamento bom. Eles têm vários sabores. Agora comprei o de, portanto, este queijo e presunto, mas também já tenho comprado com abóbora, com tomate. Gosto praticamente todos. Acho que são um acompanhamento bom e são muito rápidos também, assim, para fazer para um almoço ou um jantar, que tenha que ser rápido, também é uma solução aqui que eu gosto. Depois trouxe mais um molho de tomate, deste polpa de tomate com cebola e alho, deste com pau da horta, portanto, para os refogados e assim, acho que é excelente também. Fui buscar gelatinas também, que se me tinham... Praticamente, acho que só tinha uma em casa e eu faço muito frequentemente gelatinas. Trouxe esta então tropical, trouxe duas, trouxe um mix de morango com framboesa, uma de tutti frutti, um mix de maracujá e morango, que também é muito bom, e a de morango só, a normal, assim, a mais comum, gelatina de morango, que também é das minhas preferidas. Depois trouxe também um chocolate em pó, sim, estes da Pantagruel,
também acho que me estava mesmo a acabar, reforcei então e trouxe uns sumos que eram novidade lá. E quer dizer, eles não são novidade propriamente em termos, é o bi, portanto os sumos são da Compal, sabem? O bi limonada, o bi de morango, etc. Só que agora estavam em pacotes destes, assim, em embalagens destas. E então, eu não sei se é exatamente a mesma coisa que vem também nas garrafas, naquelas garrafas, sabem, grandes até, do bi limonada e o de frutos vermelhos e acho que também há maracujá também, mas, portanto, este então, 100% de origem natural, os ingredientes, portanto, maracujá, portanto, vamos ver, produzido em Portugal, sem corantes, sem ingredientes artificiais, sem conservantes, portanto, pareceu-me interessante. Agora, nestas embalagens, como vos digo, ainda não provei, não sei se são exatamente iguais aos outros que vêm na garrafa, mas vamos ver. Mas mesmo que sejam, eu adoro os outros. Costumo comprar até frequentemente o bi limonada também. Agora, há uns tempos, por acaso, não compro, mas de vez em quando compro, assim, o bi limonada. Este é de frutos vermelhos, portanto, e este então é o bi limonada, ok? Portanto, assim, vamos ver se é igual, se é só a mudança, só se é assim mais uma embalagem diferente, portanto, mas aconselho-os todos, porque se forem iguais aos das garrafas, são excelentes, é uma bebida muito boa, por acaso, gosto imenso. Depois trouxe lenços de papel, aqui destes Renova Sensitive, também gosto imenso deles. Também os compro quase sempre estes Renova Sensitive, guardanapos destes assim da Renova e os Renova XXL, os rolos de cozinha também que estou sempre a comprar. Depois, nas bebidas, fui repetir aqui a tónica com o toque de lima, porque outro dia tinha comprado uma e quando fui provar achei que era mesmo muito bom e então agora sempre que lá vou tenho que trazer, portanto com o toque de lima, se gostam de água tónica, é assim com um toquezinho mais de... assim de limão, lima, portanto um bocadinho mais intenso, mas tem ao mesmo travo assim da água tónica, tudo, mas é muito bom. E trouxe um outro para experimentar, este foi para experimentar, que é ginger ale, só que com gengibre misturado, portanto intenso, diz gengibre intenso, portanto vamos ver a mistura que fazem do ginger ale com gengibre, portanto tem gengibre intenso misturado, vamos ver, eu gosto de gengibre, estou sempre a comprar gengibre, portanto acho que a mistura deve ser boa, ok? Portanto, já sabem, estas bebidas aqui da Schweppes, esta então aconselho mesmo muito para quem gosta de água tónica e esta aqui também deve ser excelente, mas vou agora provar. Depois trouxe a Vainé, continuava, eu já no outro vídeo vos disse que elas estavam no continente com muita promoção, 50%, e continuavam esta semana, e então voltei a comprar este açúcar assim de... assim, aquelas bolinhas, aqueles coisinhos multicolores, para pôr assim por cima dos bolos, bolos de aniversário, e este também é assim em bolinhas, trouxe duas, estavam com 50%, ficou a 80 ou 90 cêntimos, já não me lembro bem, mas dentro desses valores, portanto vale muito a pena, para se gostam assim destas decorações em cima dos bolos, vai nele, e tinham outros produtos também com um desconto muito bom, aqui assim da marca. Depois trouxe bolachinhas Oreo, estas de birthday party, assim, estão a ver, eu gosto de bolachas Oreo, estas por acaso já as tenho visto várias vezes, mas acho que estas nunca as tinha experimentado, comprei agora então para experimentar, eu gosto delas quase todas das Oreo que tenho experimentado, seja com manteiga de amendoim, seja morango, para mim são todas boas, também há, em algumas lojas também há, até aquelas lojas que vendem assim produtos americanos, sabem, e a Exclude, por exemplo, que também vende assim
guloseimas e outras coisas de vários países. Também têm vários sabores originais, assim mesmo da Oreo. Tem a menta, já vi vários assim, só que geralmente têm os packs assim em grande, sabem? As embalagens são grandes, não é assim a unidade, um pacote assim pequenino. Mas tenho visto sabores muito originais da Oreo. E agora este, no supermercado, trouxe este então, o Birthday Party, aqui para experimentar. Trouxe por esta fruta, assim que eu já vos disse que às vezes ponho assim ao lanche, por cima de uma banana, por exemplo, junto, deito-lhe, assim misturo com a banana às rodelas e depois deito por cima assim estes purés de fruta. Este é frutas variadas, este é banana e este é pera e maçã, pera e maçã, assim é que é. São aqueles também das crianças, assim, portanto é normal, é fruta mesmo, está para toda a gente, não é só para as crianças. É frutinha só passada, moída, portanto, é tipo compota. Se conhecem aquelas também, por exemplo, que há na zona de frios do supermercado, os da Andros, por exemplo, é igual, é o mesmo género de compota, é igualzinho, é fruta só, ok? Depois trouxe uma vaqueiro, que é vaqueiro líquida, é para os bolos, é geralmente o que eu utilizo assim para os bolos, utilizo esta líquida. Depois trouxe do The Detox, da Lipton, o chazinho, e o Body Balance também, trouxe mais um. Estes eu tenho sempre também em casa, estou sempre a comprar, todas as semanas. Trouxe batatas fritas Lay's, assim, dois pacotinhos de batatas fritas Lay's. Trouxe pão fatiado, porque não tive tempo, agora estes dois últimos dias, de fazer pão na máquina, e então tive que comprar para as torradas depois da manhã, sim, no dia seguinte, não é? Então trouxe este pãozinho da panificação, pão da encarnação, sabem? É de Mafra, muito bom, adoro, nas torradas com manteiga, é assim, maravilhoso. E depois vi que estava em promoção aqui esta mopa da Swiffer, sabem? Eu estava a precisar de comprar até uma nova. Esta, então achei esta, não vem, traz assim, não sei se dá para verem, traz, vou tentar aqui mostrar, traz a mopa, e assim mesmo, portanto o cabo, não é verdade, a mopa em si, e depois traz os paninhos, 8 paninhos, vão ver, portanto assim, penso, isto é grande, não sei se conseguem ver, mas pronto, sabem o que é, não é verdade, vou tentar afastar-me um bocadinho, assim para verem, vem assim nesta caixinha, estão a ver, e custou, ela costuma custar 12 euros e pouco e estava a 4,70 euros, portanto acho que foi aqui uma promoção excelente que a Swiffer agora está, se forem esta semana ainda devem conseguir, portanto é normal assim o paninho. Isto é grande. Eu por acaso gosto disto porque acho que apanha assim, sei lá, sabem, às vezes algum cabelo no chão, coisas assim, então a perceber, a passar, o chão fica brilhante, elas não são úmidas nem nada, é só mesmo para levar assim o pó ou qualquer coisa que esteja no chão, e realmente é ótima assim para cabelos, para quem tem animais às vezes também, acho que é ótima. E achei que tinha realmente uma promoção excelente aqui da Swiffer. Depois é só irmos comprando as recargazinhas, ok? Portanto, aqui achei que esta promoção também estava muito boa. Trouxe mais duas águas de rosas, também tenho sempre em casa. Gosto de pôr assim a seguir, a tirarmos a maquilhagem, sabem, a lavar a cara e isso. Acho que acalma assim a pele, acho muito bom. E para qualquer assim irritação, até às vezes que se tenha na pele, gosto imenso da água de rosas. Custou 50, acho que foi 54 cêntimos até cada uma. E ainda é um fresquinho grande, são 250 ml, portanto. Também, eu gosto imenso de, também esta da My Label, mas há em várias, há de várias marcas, não é verdade? O Celeiro também tem água de rosas, por exemplo, há muitas marcas, mas eu esta por acaso gosto dela. Depois comprei da Lícia aqui o creme para facial, portanto aqui assim, de remoção de pelinhos, sabem, assim, é creme depilatório normal. Assim na zona, portanto, eu utilizo assim mais aqui assim na zona do lábio superior, não é?
é ótimo, não arde, não faz irritação, eu tenho a pele sensível, tenho que ter cuidado com estas coisas, e gosto imenso dele. Eu às vezes descoloro, também utilizo descolorantes, né, assim nessa zona, também aqui do lábio, assim por cima do lábio, não é verdade, do bigode, mas também uso este, também gosto deste, acho muito suave, tem óleo de argão. Portanto, é um produto ótimo. Geralmente compro sempre o da Lícia para remover. Quando é só para aclarar, compro o da Vit. E também comprei o creme depilatório, mesmo para o corpo, portanto, o de peles normais, o da Vit. Portanto, também é o que eu uso sempre, esta embalagenzinha de 200ml. Custa cerca de 7, varia às vezes um bocadinho, às vezes também está em promoção a 5€ e pouco, mas este acho que me custou 7€, andou nos 7€ esta embalagem, ok? E ainda havia Tesório do Oriente, aqui o géis de duche, creme de duche, que eles puseram uma grande promoção e tenho, cada vez que lá vou, pronto, tenho sempre de trazer. Agora é que já estava muito esgotado. No outro dia ainda havia, até dos grandes, que eu também trouxe, da embalagem de meio litro, hoje não. Hoje já só havia as embalagens de 250, portanto estas assim para pôr no duche, a 1,12€, 1,14€, anda por aí assim, é mesmo muito barato e eu gosto imenso deste cheirinho de white musk, portanto vou sempre espreitar se ainda há, enquanto houver, eu lá for, assim, vou sempre lá buscar, porque realmente gosto muito e acho que é um preço mesmo muito, muito agradável, não é verdade? E pronto, foram então estas as compras e as coisinhas que me faziam falta aqui para esta semana. Espero que tenham gostado, vão ver porque há por aí promoções muito boas. Obrigada por terem assistido, beijinhos grandes a todas e encontramos então no próximo vídeo. Beijinhos!